الله لتضيع مرة أخرى تعود إلى الميدا الميدا حذري حذري. قول للاعب الميدا لكل مجتهد نصيب اجتهد هذا اللاعب. Entrando o índio número 21 e saiu ainda o Romário e o Atlético chega, olha o chute, tá na rede! Rian Lopes. Vai se preparando ali o camisa 10 do Atlético. Levantamento, Richelli! De novo Vinícius, tá um leão lá na defesa, tá salvando tudo o xerifão Vinícius. Aí vem o Anápolis no contra-ataque com o Rian, boa jogada, ganhou a frente, foi puxado, passou pro Riquelme, tem condição o Riquelme, ajeitou na parada com a perna direita. Acabou sentindo um pouco as falhas que cometeu, mas é um bom jogador. Agora o Maranhão que entra agora, já é o completo. Porque o Atlético chega com o Rian Lopes. Olha a bola no Vitor Leque. Clareou para o chute, faz o toque no Richelli. A batida! Vem pro Richelli, inversão vindo pro Rian Lopes, tá lá pela canhota. Movimenta o cabeça, número 10, puxou por dentro, vem Rian. Inversão vindo pra dentro, grande retorno pro Rollins. Caiu pro Pereira, rolou pro meio! Fez uma pichotada. Rian recebeu. Encara a marcação. O cruzamento é feito. Subiu, meteu a cabeça nela.
وظيفة ضائعة. حكم غاضب تماما على أداء اللاعبين. هذه محاولة لاحظ لاعبي فريق المدام يهاجمون بما vai trocando passes com o Eduardo. Aparece para o jogo agora o Rian Lopes. Bateu, ela voltou, ficou com a Nápoles ainda. Aí Rian, na tabela com o Hugo pela esquerda. Boa jogada, cabeçada! Rian tá mais próximo da bola. É ele mesmo quem define, bateu, colocada, a bola passa. O time do cara tá bem preocupado com ele. Rian Lopes, cobrança feita, olha o toque do Vitor Leg. Autorizado, vem pra bola. Perna direita nela, fechado pro gol, Ivamar perde. Não segurou. Escolou bem com Rian. O cruzamento rasteiro, ela passa do Ivamar. ريان الميدا في وسط الميدان يتقدم محاصر بحمدان سعيد نواف في وسط الميدان إلى الميدا روبرتو سوزا غاضب على لاعبيه تعود منصور عبد الله وغولف إفسي يواجه في نفس التوقيت فريق شباب الأهلي O Atlético já pede, recebe lá pelo meio, afiado do Rian Lopes, colocou pro Kelvin, antecipa!